justify. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. Aí galera, aquele negócio que tava pegando aqui, ó, geralmente não era regulagem, tava muito bem reguladinho. Era borracha, né, ô? Dr. Ray, Dr. Ray do caminhão da lanternagem. Tá vendo aí, ó? Detalhezinho que a gente vê aí, ó. E vai aprendendo também, né? Eu aprendo com eles, passo pra vocês, vocês aprendem com o canal, com a nossa realidade. E vamos que vamos. Chegou mais um inscrito nosso da família aí. Pra nos conhecer. E aí, galera, tudo bom? Tá de quina aí, ó. Bom? Show de bola. Trabalha com caminhão também, não, né? Não, só de virador. Mas gosta de caminhão aí. Opa. Satisfação aí. Obrigado. É isso aí, galera. Agora vamos aqui, ó. Tava olhando aqui, ó. Já tinha falado com o Diego já, ó. Tá dando um chiadozinho, hora que vira o volante. Incomoda pra caramba, né? Aí o Diego vai lá. Já comprou a peça que vai aqui embaixo. Vai trocar ela. Vai arrumar aquela. Aí, galera, coisinha. Ó. Uma coisa interessante pra vocês aí. Isso aqui eu tava fazendo o volante chiar, ó. Tava dando uma chiadeira no volante. Aqueles detalhezinhos. Melhor pra explicar nosso capa 10 aí, ó. Trocou, pois essa, né? Por causa dessa fita aí, né? Por que que acontece isso? Então, isso daqui é a fita que faz a ligação do... O contato da buzina e do computador de bordo com o painel do caminhão. Uhum. Aí, o que acontece daqui? Quando vai fazer alinhamento... Se o cara que faz o alinhamento do eixo, ele vai alinhar, ele tira o volante para botar o volante na posição certa. Uhum. Se ele não travar a peça antes de travar o volante, ela vai sair um pouquinho fora aqui. Aí vai acontecer o quê? Esmaga essa fita, né? Esmaga essa fita aqui e daí começa a chiar. Se com o tempo, logo ela atora a fita e para de funcionar tudo, os comandos do volante e para de funcionar tudo. É. Então. É um cuidado que tem que ter quando manda alinhar. O volante. Uhum. Né, a pessoa que vai fazer tem que saber isso daqui. Isso aí. Muita gente pega e simplesmente arranca o volante e tal, e bate no lugar, alinhei. Só que esses dias nós tivemos dois. Um prejuízo. Vai no alinhamento, tem um prejuízo. A pecinha dessa cara, né? Nós tivemos dois casos, um FH e uma Scania. Tivemos que trocar a peça por causa do alinhador que fez essa cagada. Então a gente está tomando esse cuidado para não acontecer mais isso. Show e lá aonde foi feito o alinhamento do seu caminhão, foi feito isso daqui, ó. É. Aí começa a chiar o volante e logo acaba o funcionamento dos instrumentos todinho. Você que seu caminhão tá aí sem funcionar o instrumento e tá chiando o volante, talvez pode ser isso aí. Às vezes, né? Exatamente. Show de bola. É nóis. Escanvou como sempre aí. Craque no que faz. Valeu. O Sinuelo aí, tamo junto com essa gorizada massa aí, ó. Tudo que é ser chofé de caminhão, né? Isso, tudo assiste nossos vídeos, nosso canal. Tamo junto com vocês aí na parceria aí, ó. Massa demais. Bora tomar um café com a gente ali ou não? Vamos? Sim, quem vai pagar o café pra gente? Ele paga. O maior, né? Sempre é o maior. Brincadeira, eu pago pra vocês com maior satisfação. E tamo aí, posto tão top aí, ó. Posto Sinuelo. O carrão já pegou muita chuva, mas tá no grau. Gostaram da cor? Boa, valeu. Tamo junto. Olha só que top, galera. Olha, olha, olha. Você tá doido. Olha aqui. Aí eu dou valor, viu? É da Ford. Hã? Carrinho mais show. Você tá doido. É isso aí, galera. O domingo tá de sedução do tapetão, viu? Aí, ó. Conhecendo mais um da família. João. Gabriel. Liz. É, bebezinha? E Dani. Tamo junto aí, viu?
paradinha aí em Florianópolis. Floripa. Floripa, Carlinhos. Tamo junto, a satisfação é nossa. A gente fica feliz de conhecer. Tamo junto. Um abraço pra toda a família aí. Bom feriadão aí, ó. Lá vamos nós aí. Falou, galera da Bolas Trevas. Nos acorde aí. Fala, galera. Bom dia, boa tarde, boa noite. Nós acordamos dando risada aqui com a Cristal, tadinho. Ai, meu amor. Nossa. Não é fácil, não. Compartilhar uma coisa com vocês aqui. Aqui, ó. Ó. O caminhão tá só no lastro. Hã? A Cristal falou que quer encontrar quem roubou o nosso colchão. Quer dar dentro um cacete, é? Hã? Fala pra mim, olha lá pro povo, fala bom dia. Bom dia. Aí ela tá aí hoje aí. É, enfim, né? Depois de tudo acontecido, a vida tá seguindo, né? O sorriso tá começando a voltar um pouquinho, mas a dor não vai passar nunca, né, amor? Uhum. É a perca do papai dela aí. Mas ela tá dormindo no laço duro aqui. Você vai dar um pau no cara? Dá um pau. Ai, que. Ela, vou pegar esse cara que roubou esse colchão e aí vou quero bater nele tanto. O pessoal ali não colocou o colchão pra gente, não encontrou, o Diego não encontrou o colchão no dia lá do Recife. E a gente veio aqui pro sul, né? Aqui também vou mandar fazer uma cama aí pra colocar aí nesse caminhão aí. Aí. Nossa senhora, mas eu tô todo quebrado, cara. Ai, Deus do céu. Mas é isso aí. Estamos aqui em Santa Catarina, paramos pra dormir aqui. Muita chuva, mas a minha coluna tá doendo. A da Cristal também tá. O que nós vamos fazer? Vou ter que agarrar no Dorflex, galera. Mas é isso aí. Vai dar tudo certo, né? A gente acostuma com tudo, né? Dormindo. Aí, que conforto. Achando que se tivesse algum hotel aqui, melhor rodamos até de madrugada, né? Mas a gente indo pro hotel, né? Um dia que a gente dormiu no hotel, que a cama assim é boa, né? Agora você dormir, dá um murro aí no chão. Dá um murro. Ah, bate verdade. Nossa, bate mais uma. É, galera. E vem, galera, aí, ó. A galera dos pés de breque. Chegou pra gente. Bora, galera. Mas é isso aí, família. Muito massa aí ver vocês aí. Cada cantinho desse Brasil aí. A gente parou no Instagram, né? Galera que não segue o Instagram aí, vai lá, Carlinhos262. Fiz os stories, tirando foto com a galera. É, a galera sempre nos aplaudindo aí na estrada. Isso pra mim é uma riqueza muito grande aí, né? Compensou a mal dormida, né, Cristal? Compensou? Compensa a mal dormida ali desse lastro duro aí. Você ficou brava? Uhum. Devia ter gravado a ser brava, né? Eu devia ter gravado, galera, era braba. Se eu pegasse esse cara que roubou o meu colchão, nossa, mas eu ia dar tanto na cara dele. Prender, roubar as coisas dos outros. Mas é isso aí, não dá nada não. É? A gente tá feliz, tá com tudo de volta aí, reconquistando tudo, né? E com saúde, estamos aí passando aí, ó, já passamos Floripa. Agora estamos chegando aqui em... Esqueci o nome dessa cidadezinha pra frente aqui, ó. Ai, meu Deus do céu. Fugiu da cabeça. Mas é isso aí. Já nós vamos chegar lá na Molas Trevo. Vamos estar lá amanhã, segunda-feira. Molas Trevo. Falou, galera. Pode mexer no carrão lá, dar um grau, ajeitar algumas coisas. E de lá pra frente, a gente vai fazendo vídeo na sequência. E vocês vão nos acompanhando a cada cantinho desse Brasil. Falou, família. Um beijo no coração de vocês. Que Deus abençoe, aquele abraço, tudo de bom!